O ano era 2013 e o DVD, gravado no Clube Português, para um público de milhares de fãs, consagrava a carreira do artista Davidson Queiroz à frente da banda Torpedo. Foi ao lado da cantora Tayara Andresa que o jovem formou um dos casais mais amados do brega pernambucano. A banda lançou mais de 30 músicas e 11 clipes, sucessos que estão na boca do povo. Davidson, que estava com 30 anos, dedicou mais da metade da vida à música. Começou a trabalhar como garçom, mas já aos 14 anos, no bairro de Aguazinha, tinha o sonho de ser uma voz conhecida em Pernambuco. Sempre sonhou, uma luta muito grande, e a gente achando que era a ideia da cabeça dele, que ele não ia chegar a lugar nenhum. Ele, eu ainda vou cantar, eu ainda vou crescer, ainda vou fazer sucesso. Começou em tocar em bandas desconhecidas, era a mistura do Calypso, era Tsunami, era Boa Toda, e daí ele foi subindo, subindo, foi sendo reconhecido, e depois começou a Torpedo há 6 a 7 anos atrás, e daí foi quando ele estourou que o Brasil conheceu ele. O sonho se tornou realidade. Estas fotos são do início da carreira. Davidson aparece ao lado de artistas de bandas por onde passou. Tsunami, Boa Toda. Valério é dono de uma das casas de shows mais conhecidas da Zona Norte. Ele lembra bem daquele menino magrinho, no início da carreira, em busca de oportunidades. Ele chegava por lá e pedia para cantar, deixava ele cantar a música. E aí em diante começou tudo. Ele é um cara muito querido por todo mundo, um cara muito legal, bentista, não tinha mistério com ele. Ele é um cara muito sensacional. Mas foi há 7 anos, quando passou a fazer parte da banda Torpedo, que o sucesso chegou para valer. Por onde passava, Davidson arrastava uma legião de fãs. Uma relação que se transformava de admiração à amizade. Ele, assim, ele era um cantor que a gente poderia dizer que ele não era só o cantor. E a gente não era fã. A gente poderia dizer que a gente era amigo. Entendesse? Amigo, que a gente chegava, a gente brincava, a gente costumava levar bolo para ele. E ele gostava muito de surpresa de uva, torta de limão. E de acordo assim que a gente ia pro show, a gente brincava muito. Em 2016, a parceira de palcos de Davidson deixou a banda Torpedo. Tayara foi substituída por Francine Hopper e Luisa Kathleen. A banda continuou fazendo sucesso e lançando novas músicas. Davidson precisou se afastar dos palcos em julho do ano passado, quando o tratamento contra o câncer de fígado ficou mais agressivo. A aparência do cantor mudou. Ele emagreceu, perdeu muito peso, diminuiu as aparições em público, mal ia a programas de televisão, se afastou até mesmo das próprias redes sociais. No Instagram, o cantor voltou a postar vídeos já este ano. Ele falava da doença e do tratamento. Oi, gente, sou eu mesmo, deve estar na Torpedo, olha só. Hoje eu estou passando aqui para desejar uma boa noite primeiramente a vocês e dizer a vocês que está tudo bem, estou seguindo o tratamento. Graças a Deus, até agora está dando tudo certo. Eu quero agradecer também as pessoas pelas correntes de orações, tá bom? As pessoas que estão fazendo milhares de coisas por mim, que estão me ajudando, tá bom? A meus amigos íntimos. Quero agradecer também meus empresários, certo? Toda a minha banda Torpedo, que estão todo mundo sempre junto comigo, tá bom? Que eu preciso, os meninos estão aqui, então assim, eu quero agradecer de coração. Gustavo era motorista de Davidson e lembra que essa foi a segunda vez que o cantor adoeceu de câncer. Ele teve a primeira vez, que foi em 2016, que foi no rins, e passou um tempo muito difícil e conseguiu fazer a cirurgia ainda. Só que depois de um ano ele voltou a ter o sintoma de novo, sem saber o que era, e quando a gente soube já era no fígado, e já estava muito mais avançado do que o primeiro. Então, teve muito tempo de a gente ir fazer show, passar primeiro em um hospital para o Davidson ser medicado primeiro, para depois
ele vem fazer o show. Muitas vezes era de a banda estar no palco e a gente ter primeiro passar no hospital e a banda poder esperar ele voltar para poder continuar o show. Então foi uma época muito difícil. No início do mês, o artista precisou ser hospitalizado, no mesmo dia que cantores pernambucanos se mobilizaram e doaram seus cachês no show beneficente para ajudar no tratamento de Davidson. A enfermeira que cuidava do paciente disse que ele sempre manteve a fé. Disposto a lutar, a vencer, a caminhar, apertava minha mão com aquela força, entendeu? Sempre eu vou sair dessa. Sempre aquele autoestima dele. Pensava em voltar aos palcos. Pensava voltar aos palcos sempre. Cadeira de roda ou não, a gente vai voltar. Tu vai ver, se tu vê como o público me responde, se você é amado, querido por todos, você é bem quisto, Davidson. A gente vai conquistar isso, poxa. Assim que Davidson perdeu a luta para o câncer, milhares de mensagens passaram a ser compartilhadas nas redes sociais. Vídeos de carinho, de gratidão. Tayara Andresa falou. Que gente. Obrigada a todo mundo que tá mandando mensagem. Eu não sei nem o que falar para vocês. Para quem acompanhou a carreira de Davidson, fica a saudade e a certeza de que o sonho valeu a pena. A fase ruim passou e agora ele está eternizado nas músicas que cantou. Deixa a marca do sentimento nas músicas. O sentimento que o Davidson coloca em cada palavra cantada é a principal marca que ele deixou nas canções que ele gravou. Mas ele emocionava de uma forma que é inexplicável, até ele é um ícone no brega romântico aqui de Pernambuco, com certeza um dos melhores cantores, se não o melhor cantor de brega de Pernambuco.